Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu e o Thiago tá aqui, tá, né, Thiago? Fala oi. Oi, galera. A gente vai mostrar pra vocês as nossas comprinhas da Shopee. A gente já viu muito vídeo pessoal fazendo de comprinhas da Shein, comprinhas do AliExpress, e do Shopee tem muito pouco. E é um site que a gente gostou bastante, né, Thiago? É muito bacana, se vocês puderem dar uma conferidinha lá. Tem frete grátis, cupom de frete grátis, tem cupom de desconto. É muito legal, é um site que a gente tá gostando bastante. Não é publicidade nem nada, mas é um site que a gente tá comprando bastante, tá? E antes de tudo, já se inscreve no canal, deixa muito like pra ajudar a gente. Tem um outro canal, que é o nosso principal, que é o canal Thiago Furacão. Quem puder também ir lá, dá uma forcinha pra ajudar, tá bom? Então, vamos lá, vou mostrar todas as comprinhas pra vocês. Gente, primeiro eu vou começar pela comprinha minha, que foi a minha primeira compra, que eu adorei, que foi essa bota. Ó, é uma bota, é uma botinha, né, um coturninho, ó, de cardacinho. O corinho é um corinho razoável, pelo preço eu achei ótima, ótima, ótima. Se eu não me engano, eu paguei na média de R$35, R$36. O Thiago vai falar pra mim certinho os preços, que ele tá ali com os preços. Quanto que foi, Thiago? Foi R$35,90. R$35,90 essa botinha, ó. Então eu acho que pelo preço, tá? Compensou muito. Ah, e uma coisa também é que assim, lá no Shopee são vários vendedores. Não é um site que você compra que vende de um local só. Então são vários vendedores dentro de uma plataforma, né? Então tem os vendedores da China e tem os vendedores brasileiros. Eu não, até então, até descobrir, eu não sabia, né, como que funcionava. Eu via lá que vinha do Brasil, outros eu via que vinha da China, né? Só que daí eu comecei a perceber que os vendedores brasileiros vendem as mesmas coisas dos vendedores da China, porém com precinho maior. Só que a vantagem é que os vendedores brasileiros, a gente sabe que não vai ser taxado. Quando a gente compra alguma coisa da China, pode ser taxada. Eu comprava bastante coisa do AliExpress, algumas coisas eu era taxada. Então, às vezes o preço era baratinho, mas chegava aqui uma taxa de 15, 20 reais não compensava pelo produto. Então, a maioria dos produtos meus, acho que eu comprei um ou dois produtos só da China, que o preço é bem menor, só que você corre o risco de ser taxado. Então, às vezes, compensa você comprar um pouquinho mais caro com um vendedor brasileiro, que você sabe que não vai ser taxado. E pra chegar é super mais rápido. Eu comprei, se eu não me engano, um óculos pela China, demorou 30 dias pra chegar. Em compensação, os outros produtos que eu comprei de vendedores brasileiros chegavam no máximo com 15 dias. Então, fica uma dica pra vocês. Esse daqui foi vendedor brasileiro, chegou super rápido. Eu acho que chegou em 10 dias, mais ou menos. Então, comprei essa botinha. Adorei pelo preço. Outra coisa que eu comprei que não deu certo foi a calça camuflada. A gente comprou lá pro canal do Thiago, né? Pra gente usar como uniforme lá. E a gente comprou duas. Pagamos o preço. Pagamos duas calças. Quanto que a gente pagou, Thiago? A calça, deixa eu ver aqui. A gente comprou duas, só que no final das contas só chegou uma. Então, assim, o produto é bom. Tecido é bom, é gostoso, tudo. Só que só veio uma. A gente até abriu disputa, só que daí depois passou o dia da gente enviar pelo correio e a gente perdeu a disputa e acabou, ficou com uma calça no valor de duas. A gente pagou, acho que foi... A calça ficou R$75. A gente pagou R$75, mas era pra vir duas. E veio uma só. A gente pediu o reembolso, né? Era pra gente mandar a calça de volta, que eles iam reembolsar. Aí quando a gente foi no correio, já tinha passado o prazo de fazer a devolução da calça. Então a gente ficou com a calça pelo valor de duas, mas até que a gente usa, compensa, né? Porque a gente usa bastante ela como uniforme. Outra coisa também que eu gostei, que foi super barato, foi isso daqui. Gente, esse tênis é lindo. Tá super usando agora. Eu até já usei, já tá até meio sujinho aqui, ó. Adorei. Lógico, não é original, não é nada, né? Super levinho, ó. Mas é muito, muito gostosinho. Quanto que foi, Thiago? Esse foi R$45,81. Mas eu acho que aí teve um frete, né? Eu acho que ele saiu por... Ele era R$39. É R$39, gente. Aí eu tenho um cupom de frete grátis, né? Eu só compro com um cupom de frete grátis. Porém, não são todas as compras que são 100% frete grátis. Às vezes eles cobram R$5, R$2 de frete. Mas mesmo assim compensou. R$45 num tênisinho desse
super adorei. Uma coisa também, gente, isso daqui, ó. Eu tava louca pra comprar isso daqui, esses produtinhos aqui. Só que aqui tava muito caro, eu achava 20, 25 reais cada produto. E eu tenho um problema com protetor solar. Eu não consigo usar protetor solar que tenha cheiro. Já comprei Avon, Natura, tudo, e o cheiro do protetor me enjoa. Então não consigo usar. E esse daqui, ele tem um cheiro, mas ele não é um cheiro de protetor. Ele é um cheiro de creme, não é um cheiro maravilhoso. Mas também não é um cheiro insuportável. E na hora que eu passo na pele, dá uns 2 minutinhos, o cheiro some. Então, não sei se é bom, não sei. Tô usando, gente. Não era de usar muito protetor por causa do cheiro. Mas eu gostei desse e veio junto, né? Eu comprei junto do mesmo vendedor. O sabonete demaquilante pós-maquiagem e o sabonete primer pré-maquiagem. Esses daqui, eu comprei tudo do mesmo vendedor. Então foi um frete só. Só que eles vendem separado, né? Vende separado. Foi três itens numa compra só. Isso. Qual que é o valor? Os três itens deu R$35. R$35. Só que eu lembro que saiu R$10 cada um. Era R$8,99. R$8,99 cada um e o resto foi de frete. Que, eu não, que os cupons geralmente não é 100% frete grátis, mas sai baratinho o frete. Mas super vale a pena, gente. Super. Eu adorei. E aqui eu não acho... Esse, eu fui ver esses aqui pra comprar, esse protetor não tem aqui, mas eu fui ver desses daqui pra comprar, eu tava achando por 20, 25 reais cada um, então saiu super barato, eu paguei 35 reais nos três, então eu adorei. Uma outra coisa que eu adorei ter comprado foi as blusas, gente, eu não dava nada pelas blusas, eu falei, cara, eu vou comprar, vou me decepcionar, mas eu vou comprar, é barato mesmo, eu vou comprar. Comprei essas duas blusinhas, essa e essa, super baratinhas, um acabamento muito bom. Ela é um tecido canelado, eu acho que é canelado que fala. Isso, aqui tá blusa canelada. Ó, não sei se dá pra ver aí, ó. E eu comprei do mesmo vendedor também, porém cores diferentes e modelinhos diferentes, ó. A pretinha, eu comprei assim, com essa manga bufante, que tá super usando também. Eu já usei as duas. E a verdinha militar eu comprei com manguinhas assim, ó. Bem bonitinhas. Qual foi o valor? O valor é R$17. R$17. Cada uma, gente. Então, super gostei, ó. Aqui, se eu fosse pra comprar uma blusinha dessa, seria 20, 25 reais. Então, gostei delas. Uma coisa que eu também comprei foi o meu relógio. Gente, esse relógio aqui, eu paguei barato. Eu falei, ele vai chegar e ele não vai funcionar. Eu vou me decepcionar, eu gastei dinheiro à toa. Só que ele funciona. Funciona. Ele... Eu nem sei como que chama isso aqui, Thiago. Como tá o nome? Smart. Smart Watch. Relógio Smart, não sei. Sei que o pessoal tá usando bastante. E como eu gosto de caminhar, correr, essas coisas, é legal que marca a quilometragem. E ele carrega, e você tira... Aqui, ó, você tira um lado desse daqui e você coloca ele no computador, no ladinho USB e ele carrega. Ele é muito bom. Só que aconteceu um pequeno acidente com ele, né, Thiago? Eu estava usando ele num belo dia de sol maravilhoso. Nós no sítio, o Thiago foi passar repelente em mim e passou repelente no relógio. Como é um relógio fraquinho, a tela dele manchou. Dá pra usar? Dá! Mas ele ficou com a tela meio fosca, sabe? Ficou feio. Ele tá sem bateria agora, ó. Mas ele é muito bonitinho. Ó, ele tem as bordinhas rosa do lado. Ele é bem bonitinho. Vou até pôr pra carregar ele. Carrega super rápido. E eu gostei. Gostei. Dura o dia inteiro a bateria dele. E o valor dele é de R$47,99. R$47, gente. E eu comprei também essa toalha de mesa, porque agora a gente é dona de casa, né? A gente gosta de comprar isso. Gente, essa toalha de mesa é linda. Ela é um tecido, eu acho que... Deixa eu ver se fala aqui. Tecido 100% poliéster. É. Ele parece aquele jacquard, ó. Ele tem um desenho. Não sei se dá pra ver aí. Dá pra ver, Thiago? Desenho dela? Dá pra ver bem pouco. É uma, tipo uma flor. Mas ela é linda, linda, linda. Branca,
e dado certinho no tamanho da minha mesa, ó. Ela é bem, bem bonitinha. Gostei dela também. E o valor de R$24,14. R$24, gente. Só se você for comprar só o tecido desse tamanho aqui, você vai pagar bem mais do que isso. Então, também gostei. Eu comprei também um biquíni, que eu achei uma graça, tava barato. Se eu não me engano, ele tava na promoção do dia, que lá tem bastante promoção do dia. Eu comprei ele. Ó, essa é a parte de cima, cortininha, né? Normal. E essa daqui é a parte de baixo. Achei bem bonitinha a parte de baixo também. Ó, não é grande e não é fio. A parte de trás tem esse modelinho aqui, ó. Achei bem bonitinho. E ele vem com a xuxinha de amarrar cabelo. Então achei ele uma gracinha. Tem um pingentinho, ó. Quanto que foi, Thiago, ele? Foi R$41,31. R$41, tamanho M. Também achei uma graça. Adorei. E eu comprei isso daqui porque a gente tá fazendo a parede de gesso nossa, né, Thiago? Até a gente tá fazendo um vídeo pra soltar no canal, acho que sai depois desse, da nossa parede de gesso da sala, a gente mesmo que tá fazendo. E aqui, onde a gente tá morando, que é um apartamento, ele não tem gesso no teto, ele é direto à laje. Pra gente colocar lâmpada embutida, não tem como. Você pode só colocar lâmpada embutida quando tem gesso, então não tem como. Então, essas lâmpadas aqui, ela vem com dupla face. Só tirar aqui a fitinha, é um dupla face. E você cola no gesso. Ela vai ficar saltadinha assim, ó. Mas eu acho que isso daí não vai me incomodar. E ela acende, ó. Só não vem pilha, né? Que é a gente que compra pilha. E além das três que veio, ela vem um controle. Então ela vai estar lá no teto. Você não vai conseguir apertar ela pra desligar, certo? Então ela vem o controlinho, aí você vai desligar, ó. Não sei mexer direito, ó. Ela desliga, liga, e ela tem duas intensidades de cor. Ela muda. Então eu acho que vai ser super legal. Eu queria ter comprado na cor mais quente, só que eu não percebi na hora de comprar e veio a branca mesmo, então vai ser a branca. Outra coisa também que eu comprei, que é esse aqui que eu tô usando como cenário. É uma luzinha colorida. E ela é a pilha, gente, ó. Ela é a pilha. Tem um botãozinho aqui, ó. Tem um botãozinho aqui. Desligou, ligou. Ela é a pilha. Eu achei muito legal, porque daí dá pra gente usar em qualquer lugar que a gente quiser. Porque é a pilha, né? Então, achei super legal. E eu comprei outras duas dessas aqui, só que cor quente, que eu coloquei, ela é entrada USB. Ela veio com a entrada USB, eu coloquei uma na televisão da sala e uma televisão do quarto do Cauêzinho. Então ela fica atrás da televisão, muito legal. Só que eu comprei ela errada, era pra ter comprado a fita de LED. Mas ela veio assim, então a gente tá usando assim. Também vou mostrar pra vocês no próximo vídeo, que vai ser da parede 3D, que daí ela vai aparecer atrás da televisão. Outra coisa que eu comprei também que não tá aqui, que eu já coloquei, foi a cortina. Eu comprei uma cortina, eu vou deixar a fotinha aí do ladinho do modelinho dela. E eu paguei nela... Eu não me lembro, não sei se foi 38, alguma coisa assim. Ela veio num cinza mais escuro. Eu queria ter comprado ela num cinza mais claro. R$44. R$44. Eu coloquei na porta da sacada da sala. Mas ela veio um cinza um pouco mais escuro. Eu vou ver se mais pra frente eu compro uma outra cor, mais clara. Mas eu também adorei. Comprei também, que não tá aqui, foi o nosso lustre da sala, né, Thiago? Isso. Eu comprei um lustre da sala, achei lindo, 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 lindo. Só que agora eu quero comprar a lâmpada, né, que fica mais bonita nele. A gente colocou uma lâmpada comum. É, vou deixar toda a fotinha aí do lado, tá, gente? O nosso lustre eu paguei... R$31. Eu acho que foi uma das nossas primeiras compras também, né? Adorei ele, gente. E que mais? Comprou um óculos? Comprei um óculos, o óculos tá lá dentro do carro. Também paguei super baratinho nele. R$9,98. E... A coxa? Ai, gente, essa coxa. Coxa, achei linda. Eu queria uma coxa na rosa e na cinza. Eu vou deixar a foto da coxa aí depois pra vocês, tá? Eu acabei de manchar ela aqui. Eu achei linda. Eu queria uma coxa no rosa ou no cinza pra combinar com a parede que eu fiz. Gente, eu que fiz essa parede, ó.
Então tem uns defeitinhos, mas não reparem, tá? Então eu queria uma coxa pra combinar com ela. Então eu comprei essa coxa. Ela é rosa e do outro lado ela é cinza, ó. Então, ó, rosa e cinza. Eu quero terminar de comprar as outras almofadas, outros travesseiros pra fazer aquelas mesas posta bonita que a gente vê, né? Mas por enquanto a gente tá usando ela assim. Adorei ela. E eu acho que foi isso. Já fizemos outras compras, já tem mais compras pra chegar. Mas se vocês gostarem desse vídeo, eu volto pra gravar pra vocês. Pra vocês verem como que são as qualidades. Até hoje eu gostei de tudo, de todas as compras que eu fiz. Não tenho nada pra reclamar, a não ser da calça, né? Que a gente pagou duas calças por uma. Mas em restante, eu gostei de tudo, tá? Se vocês quiserem o próximo vídeo de próximas comprinhas ou ideias de vídeos, já deixem aí nos comentários pra nós, tá bom? Muito obrigada, um beijão e até a próxima!